De volta com o seu DF Record. Bom, não sei se você reparou, o Eixão está bem colorido e as entrequadras de Brasília também. Na verdade, a cidade toda, né? São flores para todos os lados. Isso porque é temporada dos IPs amarelos e eles dão vida às ruas. Tem gente que até para para tirar foto. Eu já parei para tirar foto, confesso. Vamos à reportagem. É claro que é a nossa marca. Quando eles começam a aparecer, se segure, pois vem chuva. Tô falando de chuva de água, não. Chuva de fotos. Todo mundo quer registrar esse momento. Sim, nos representam. Mesmo no calor escaldante e na seca que castiga a gente nessa época do ano, todo mundo sabe. O cenário vai mudar. Indo para o trabalho, para a escola, é mais cor, mais alegria. É tradição, emoção, paixão, amor, orgulho de quem mora aqui. Sim, moramos na capital federal e a nossa marca são os IPs. Quem vive aqui sabe muito bem que esta é a época deles brilharem. E brilham! Como brilham! O amarelo é a cor da vez. Pura sensatez que deixa qualquer um babando. De longe, dá pra vê-los. E você já reparou que é na seca, justamente na seca, período mais crítico, que eles florescem? Se revelam, quebram a dureza da cidade grande, dão vida, trazem leveza, perfeição. Sim, estes são os nossos IPs. E queira você ou não, enquanto a gente passa um sufoco danado com essa seca, eles simplesmente exalam resistência e muita, muita beleza. O mais bonito é o contraste, né, do amarelo com o azul do céu perfeito.